Galera, se você não se inscreveu no canal, se inscreve. Se inscreve no canal. Isso é o 3. Se inscreve no canal, galera. Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho. Se inscreve no canal para ter mais vídeos. Eu vou falar de Star Wars. Se inscreve aqui no canal, por favor, galera. Deixa seu like, se inscreve no canal. E eu vou gravar sempre vídeos novos. Tem vídeos legal. Tem vários vídeos legal. Star Wars, né? Muito legal. E se inscreve. Isso é muito legal. Foi só isso. Não é? É só isso. E tchau, galera. Tchau. Tchau, galera. Tchau.